E aí galera, beleza? Hoje aqui quem fala é o Leto e cara, hoje eu vou trazer um vídeo aqui rapidinho, de 30 segundos, um minuto. E cara, eu tô avisando aí que eu vou deixar uma lista de servidores de Rust Legacy aí na descrição, beleza? Pra vocês darem uma olhada, o servidor aí sempre vai estar atualizado, sempre vou estar olhando a lista, vídeos recentes, sempre vai estar atualizadinho pra vocês, beleza? Mas é só isso mesmo que eu vim aqui dizer pra vocês. Dá uma jogatina aí, falou.